Nesta época do ano, muitos acidentes ocorrem devido à aquaplanagem, mas com alguns cuidados dá para minimizar esses riscos. Saiba identificar e se prevenir ao dirigir na pista molhada na reportagem. Quanto maior a velocidade dos veículos, menor o contato dos pneus com o asfalto. Com a pista molhada, essa aderência diminui ainda mais. E se o motorista passar em locais totalmente cobertos pela água, ele pode perder o controle do veículo. É o fenômeno conhecido como aquaplanagem, um dos principais motivos de acidentes nas rodovias durante o período chuvoso. Primeiramente, a gente indica ao condutor do veículo que ele possa fazer a revisão, verificar as condições dos pneus antes de pegar a rodovia sob chuva. Segundo, a gente orienta a reduzir a velocidade e também respeitar a legislação de trânsito. Se a chuva estiver muito forte, a orientação é parar o veículo em um local seguro. A gente indica ao condutor, se tiver baixa visibilidade sob forte chuva, ele acessar alguma estrada vicinal, algum acesso e ficar afastado da rodovia enquanto o tempo perdura. As situações e condições ruins de tempo. Cuidado que pode diminuir o número de acidentes e também de vítimas. Na MG-050, em Pedra do Indaiá, 3 pessoas ficaram feridas depois que este carro aquaplanou e bateu em um barranco. O mesmo aconteceu na BR-494, em Marilândia. Depois de passar em uma poça de água, o motorista desse Corsa perdeu o controle da direção do veículo e bateu de frente neste Gol. Uma pessoa morreu na hora, outras 2 ficaram feridas. Em Arcos, na BR-354, o motorista dessa Saveiro também ficou gravemente ferido depois de capotar por causa de uma aquaplanagem. Ainda na BR-354, só que no município de Formiga, mais 4 vítimas gravemente feridas. Elas estavam nesse carro que caiu em uma ribanceira. A pista molhada foi a causa do acidente. Com asfalto irregular, que é o que acontece em grande parte das rodovias de Minas Gerais, inevitavelmente, nesse período chuvoso, o motorista vai ter que dirigir por estradas que têm poças de água. Aí, além de reduzir a velocidade, é fundamental que ele saiba como conduzir com segurança o veículo. Há 26 anos, o Elton trabalha com a formação de condutores de veículos. As medidas de segurança para se evitar acidentes por aquaplanagem fazem parte da direção defensiva. O melhor é, antes de aproximar dessa poça d'água, você reduzir a velocidade, porque com isso o veículo vai ganhar peso e mais aderência. Outra coisa que o condutor pode fazer é estar sempre atento às condições do pneu, né? Aquele suco do pneu, a gente chama de suco, aquele friso, ele tem uma medida mínima permitida por lei de até 1,6 milímetros, que é justamente para a água entrar naqueles frisos e sair. Então, não esperar o pneu chegar a esse ponto, né? Dar uma manutenção boa no pneu, a calibragem dos pneus é importante. Ele lembra que tão importante quanto reduzir a velocidade na chuva é manter a distância dos outros veículos. Se o veículo da frente aquaplanar e rodar, você vai ter tempo, você vai ter espaço para ter uma reação ali defensiva e evitar o pior.